Meninas lindas, tudo bom com vocês? Sejam todas bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vou gravar minha rotina capilar e hoje a rotina é de reconstrução. E eu vou fazer uma reconstrução bem potente e eu vou lavar meu cabelo com esse shampoo da Tresemmé e depois eu vou vir usando essa recarga de queratina da Novex, que é muito perfeita. Então eu começo molhando meu cabelo e venho aplicando o shampoo no meu cabelo. Eu esfrego bem assim, gente, pra limpar 100%, sabe? Não repeti porque meu cabelo não tava tão sujo, então eu senti que tava limpo, então não precisei mais de repetir o shampoo. Agora eu vim retirando o shampoo, gente, e eu me certifiquei que retirei todo o shampoo, sabe? Meu cabelo ficou bem rígido. Quando fica assim, aí eu sei que retirou bem o shampoo. Então depois eu vim tirando o excesso de água com a toalha para me vir aplicando a máscara da Novex. Então eu apliquei uma quantidade assim bem boa, gente, só de um lado, para eu me certificar que estou aplicando o produto em todos os fios. Coloquei mais um pouco e vim aplicando do outro lado, fazendo uma massagem e luvando bem meus fios, para, né, certificar que pegou bem o produto nesse cabelo. Ficou muito brilhoso, gente, já na hora assim, bem desmaiado e bem hidratado também. Deixei 15 minutinhos e após isso já vim retirando toda a máscara do meu cabelo. E ficou um resultado assim muito bom, gente, muito cheiroso, muito desmaiado, incrível, gente. Eu recomendo demais esse passo a passo. Meus amores, já saí do meu banho, gente. E o meu cabelo tá muito cheiroso aqui, gente. Tá muito, como se tivesse muito hidratado. Parece que tem mais cabelo do que antes. E tá muito brilhoso, assim, já dá pra ver a diferença, gente. Tá muito macio também. Agora eu vou vir usando um pouco dessa queratina aqui, do jeito que tá aqui, assim, sabe? Eu vou vir escovando. Vou colocar mais um pouquinho. Vou colocar essa quantidade aqui, ó. Que agora eu vou vir tentando alisar e em seguida eu vou pranchar meu cabelo. Aqui recomenda que você escove e também pranche. Então, eu nunca fiz o passo a passo como era para ser. Escovada, não ficou 100%, porque eu não sei escovar com essa escova e cansa muito a mão. E da forma que eu fiz, gente, deixando a queratina no cabelo para depois secar, eu acho que fica bem melhor, gente. O cabelo fica bem mais macio. Então agora eu só vou pranchar meu cabelo. Não sei se eu vou conseguir pranchar 100% de mechinha por mechinha, mas eu vou pranchar ele. Eu vou dar uma ajeitadinha nele aqui e vou gravar para vocês também. Então vamos embora. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
agora pra vocês o resultado final dessa reconstrução potente, minha gente. Olha o resultado disso. Tô passada ainda com o resultado, minha gente. Olha esse brilho. Olha que cabelo brilhoso. Tá muito macio, muito leve, encorpado. Gente, eu nunca vi um cabelo assim tão bom quando eu prancho. Olha isso. Olha o brilho. Ficou igualzinho quando eu fiz Botox. Muito brilhoso. Pra que, mulher, que tu vai no salão gastar dinheiro? Melhor tu comprar essa recarga de queratina da Novex e tu mesmo fazer em casa, mulher. Isso aqui é resultado de salão. Tô bestinha porque das outras vezes eu não pranchei meu cabelo, minha gente. Então, sem pranchar, o resultado já fica muito bom. Fica o cabelo muito macio, muito sedoso, sabe? Bem leve assim. E também fica muito com o aspecto que é cheio, fica muito encorpado. Então, minhas lindas, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou finalizar o vídeo por aqui, minha gente, que eu já tô bestinha. Tô babando aqui em mim mesma. Então, vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa teu joinha aqui pra me entender que tu gostou desse vídeo. E também se inscreva aqui no canal se tu ainda não foi inscrito, tá bom? Beijão. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.